meus amigos, Bruno aqui da BL Inovações, porcelanataria, cortes especiais e design em porcelanato. Fazendo mais um vídeo para vocês aí, pessoal, inscrito no nosso canal. Passo a passo agora, pessoal, como fazer bem esquadria nos filetes de 1,5 cm e depois ser cortado ali na serra de adaptação, né? Geralmente eu corto aqui na serra da cortagem, como vocês estão vendo, mas o meu disco da cortagem está ruim, pessoal. Então, eu estou usando a serra aqui de adaptação, né? Adaptação. Por que adaptação? Porque eu adaptei ela nessa mesa de ardósia, que vocês estão vendo, ó. 3 metros ela tem, tá, gente? E coloquei essa maquita aqui com um trilho. Muitos profissionais que não tem, que não tem condições de estar comprando uma serra boa aí, industrial, usa essa serra de adaptação, que é muito bom também. Dá um pouco de trabalho para trabalhar, pessoal, mas ajuda bastante, tá? O trilho com a maquita, tá? Na internet, no Mercado Livre, tem bastante gente que está vendendo esse projetinho aí para estar fazendo adaptação, para estar cortando os porcelanais em grandes formatos, principalmente quando for cortar os filetinhos, né, gente? Então, pessoal, vou mostrar para vocês aqui como que eu vou fazer para fazer minha esquadria e afinamento, tá? E como vocês estão vendo, já está alguma peça aqui já, porcelanato da Vila Igreja, né? Que é aquele porcelanato, lançamento novo aí da Vila Igreja, né? Que é o Iron, né? Iron Black, alguma coisa assim é o nome dele, né? Então, pessoal, eu vou fazer aqui agora o corte de minha esquadria à mão, tá? À mão mesmo, o corte de minha esquadria, tá bom? Então, eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer o afinamento dele aqui, tá? Deixa eu tirar o som do celular aqui, para ficar melhor para nós estar conversando. Deixa eu tirar o som aqui, pessoal. Isso, tirei o som do celular aqui, senão vai atrapalhar. E é isso aí, pessoal. Agora eu tô com o pedestal aqui, como vocês estão vendo, né? O pedestal mesmo de microfone. Eu vou mostrar para vocês aqui como que eu tô colocando aqui. Deixa eu virar a câmera aqui. Eu vou ver como é que faz pra virar a câmera aqui, pessoal. Eu acho que não vai ter como virar a câmera pra mostrar pra vocês, não. Mas vou mostrar assim. Olha aí, pessoal, tá vendo? Tô usando o pedestal de microfone pra tá quebrando o galho aí, né? Pra tá fazendo a filmagem pra vocês. E eu coloco o celular aqui, ó. E fica bacana, tá? Quem quiser fazer live aí, fazer os vídeos aí passo a passo, pode estar usando aqui o pedestal de microfone, acho que é até mais barato. Eu peguei emprestado do meu sogro, né, que ele usa, então tá quebrando um galho aí, né, gente? Então vamos lá. Vou mostrar pra vocês agora como que eu vou fazer o corte aqui desse porcelanato, né, na minha esquadria. Vou mostrar aqui, tá sem luz, né, sem luz aqui, sem claridade. Então é aqui, pessoal, vendo? Eu vou fazer a minha esquadria aqui e fazer o processo de afinamento no Revolu 120, beleza? Então acompanha aí, né? Primeiramente eu quero que vocês se inscrevam no nosso canal, fica por dentro de todas as nossas novidades, né? Deixa o seu like, né? Para cada vídeo que eu postar aí no canal, para vocês ficarem sendo notificados e ajudar nós aí, tá? Pra falar pra vocês, o meu canal ainda não é monetizado. O que tá faltando, pessoal, eu agradeço muito mesmo a força de vocês. 2 horinhas só. Hoje eu andei olhando lá, né? E falta 2 horas pra tá monetizando. Então, peço que vocês assistam o vídeo completo, pra vocês estarem pegando aí o conhecimento, pra quem tá trabalhando na área da porcelanataria, tá? E muito obrigado, viu, pela força de vocês aí. Agradeço muito, tá? E vamos continuar aí fazendo vários vídeos aí passo a passo para vocês. Graças a Deus as coisas estão melhorando, né, cada dia. E vamos que vamos, beleza, gente? Então vamos lá, sem mais delongas, eu vou já pegar a maquita aqui, já vou fazer o corte e vou mostrar para vocês como que eu faço, beleza? Vamos lá então. Primeiramente, pessoal, usar os protetores aqui, ó, de olho, né? De ouvido e a máscara. Eu vou pegar a máscara ali agora. Tem que usar, pessoal, porque se não usar essas coisas aqui, o EPIs, né? Se não usar,
pode machucar o olho, machucar também a parte aqui, né? A máscara sempre protege essa máscara aqui, ó. Essa máscara respiratória, tá? Pra poeira. Tem que usar ela pra proteger, né, gente? Então vamos lá. Ó, pessoal, se o vídeo parar aí, eu vou dar continuidade na segunda parte, tá? É, o vídeo aqui tá 5 minutos mais ou menos. E aí eu dou continuidade na segunda parte, tá? Porque meu celular ele grava, como eu falei pra vocês, de 6 a 7 minutos aí. Vai depender como vai ser o andamento do vídeo, beleza? Então vamos lá. Vou começar agora, vou pôr o óculos aqui, proteção. Esse óculos aqui também é muito bom, viu, gente? Pra proteger o olho. Então não vai nenhuma lasquinha de porcelana nem na frente e nem dos lados, beleza? Então vamos lá. Vou colocar aqui pra mim. Fechar aqui tudo, ó. Tem que deixar tudo fechadinho, bonitinho. E aqui, protetor. Beleza? Então vamos lá. Ó. Eu vou ligar a água ali. Eu vou ligar a água pra ficar jogando água também. Aí, meus amigos, já fiz o corte aqui. Vou mostrar pra vocês o corte, pessoal. Quando for fazer, não pode ser muito fino, tá? Vou mostrar pra vocês de pertinho aqui. Não pode ser muito fino ele, tá? Tem que deixar mais ou menos assim pra depois passar o diamantado 120 ali, né? Da esmeralhadinha. E aqui, pessoal, na hora que vocês for cortar, deixa eu pegar aqui. Vocês sempre deixam a maquita ela nesse ângulo aqui, ó. E aí, vocês primeiro fazem um corte superficial, né? Superficial, sem afundar ele. Porque se você já for pressionando a maquita com força, aí lasca essa parte aqui, ó. Essa parte de cima aqui, ó. Então, para ficar perfeito a mesfadia, o vídeo tá acabando aqui, pessoal. Vou voltar na segunda parte aqui para vocês, beleza? Aí, pessoal, voltando aqui, quando dá 6 minutos, o celular ele para de filmar. Então vamos voltar aqui, mostrar pra vocês. Então, pessoal, aqui, se vocês pressionar muito aqui, ó, pressionar muito a maquita, lasca a parte de cima. E aí tem que fazer tudo de novo, né? Então, os filetinhos, principalmente, quando for fazer esses filetinhos, tem que tomar muito cuidado. Tem que jogar água, tanto na parte, esse material aqui, pessoal, se não jogar água, tanto na parte de corte, quanto na parte de afinação,
né, a hora que tá afinando ali, passando um rebolo 120, ele lasca tudo a parte de cima, porque ele é um material muito ressecado, tá? Agora vamos passar para a parte de afinação. Eu vou baixar aqui o pedestal, só que meu celular está sem a capa de proteção, né? Vai pegar poeira nele, mas não dá nada não. É importante é mostrar para vocês como que eu faço para fazer esse processo. Bom, gente, então vamos lá. Aí, pessoal, qualquer dúvida também aí a respeito de afinação de mesquadeira, eu vou estar respondendo vocês aí no canal, tá bom, gente? Espero que vocês aí curtem esse vídeo, né? Que seja de bom, de boa aprendizagem para vocês, tá bom? E que vocês aí compartilhem aí com o seu amigo, né? Pessoas que estão trabalhando no setor aí da porcelanaria. Então vamos lá, pessoal. Vou começar a afinar aqui agora. Esse material aqui, pessoal, ele requer bastante atenção, como é um material muito ressecado, duro, então tem que ser afinado com água, tá? Então, diamantado 120, esmerilhadeirinha da Makita, né? Essa marca aqui é uma ótima marca, não é fazendo propaganda, tá, gente? Mas é uma excelente marca. Então vamos lá. A mesma coisa, pessoal, põe um aqui, ó, óculos de proteção, né, e protetor auricular, ó, joga a água. Pessoal, o importante também, ó, eu sempre afino assim, ó, desse jeito, tem gente que afina de outro jeito, tá? Não tem problema, cada um trabalha do seu jeito, né? Mas o jeito melhor que eu achei de afinar, pra tá vendo se a minha esquadria tá ficando fina ou grossa, é desse jeito aqui. Dói um pouquinho as costas, dói, mas o resultado é surpreendente, tá? É muito bom o resultado depois, tá bom? Então, esse material ele requer água, tem que jogar água, né? Pra não quebrar, tá, gente? Pra não ficar prejudicado aqui, então tem que ter muita atenção nessa parte, tá bom? Então vamos lá, ó, essa parte aqui, ó, eles põem sempre assim, ó, nunca assim, sempre assim, beleza? E a água na superfície do porcelanato. Mostrar para vocês aqui, ó, tá voando muita água no celular, né? Mas vai ser, você tem que pensar se você filma o celular, pessoal, e voa muita coisa no celular, né? Então não tem problema não. Vou mostrar para vocês aqui como que fica, ó, como fica bacana a minha esquadria, ó, tá vendo aí, pessoal? Fica chique de chique, top de linha, né? Fica chique, top de linha, como diz o
português correto, né, gente? Então, olha, como que fica aí, pessoal? Minha esquadria perfeita. Depois que é feito esse processo, pessoal, né, ainda tem que dar mais uma afinada ali melhor ali. Eu não afinei direito. Mas é desse jeito aí quando o material é duro, tá, gente? Quando o material é bem duro mesmo, requer bastante atenção, tem que jogar água, né? Tem que ter persistência, tem que afinar. Deixa eu virar uma certinha aqui. Tem que afinar com água mesmo e ser persistente para ver se vai ter sair fininha sem estourar nada. Como vocês estão vendo aqui, ó, não estourou nada, tá? Não estourou nada. Porque o filetinho de 1,5 cm, ele vai colado lá na outra minha esquadria que é virada, que vai virar a borda no espelho, né? Como vocês estão vendo, esses espelhos aqui são de lavatório de cores diferentes. Já está feita a minha esquadria afinada. E aí, primeiramente você faz eles, né, os espelhos, né, o rodopio, como vocês gostarem de chamar, para depois virar o filetinho, né? Faz a minha esquadria em todos primeiro, tanto nas cabeças quanto na parte que vai o filetinho, né, que é a parte de cima. E por último, corta o filetinho na peça de porcelanato mesmo, aproveitando o corte de fábrica. Como vocês estão vendo, eu aproveitei aqui o corte de fábrica, né? Depois que estiver bem afinadinho eles, aí vocês vêm, guarda a serra, né, com o serra que vocês gostarem de trabalhar, né? Deixa aqui com 1,5 cm e aí já é outra parte do vídeo, que é o corte que eu vou estar fazendo para vocês, tá? Como que eu faço para tirar o filetinho inteiro, né? Filete até de 1,20 m, 1,80 m, sem quebrar, né? Que já é outro vídeo, já é outro processo que eu vou estar fazendo para vocês aí, tá? Então, curte, compartilhe, deixa seu like aí. Espero que você tenha gostado aí a parte de afinação, corte e afinação de meia esquadrinha, de filetinho, né? Feita a meia esquadrinha. E compartilha, viu, gente? Obrigado a todos aí. Fica com Deus. Forte abraço aqui do Bruno da BL Inovações, Porcelanataria. Se Deus quiser, nós vamos chegar 2021 aí com bastante saúde, vitória, né, prosperidade principalmente, tá bom? Fica com Deus. Vai ter outros vídeos pra vocês aí, tá? Quem é inscrito no canal aí, beleza? E também a página lá, gente. Tem que vocês também curtir a página, seguir nós no Instagram, que aí a cada dia também as coisas vão melhorando e nós vamos postando mais vídeo, eu no caso, né, que eu trabalho sozinho aqui, então tem que ser eu, e é dessa forma aí, beleza? Fica com Deus. Obrigado a todos aí inscritos no canal. Como vocês viram aí, ó, não é difícil, tem que ter persistência, tem que ter técnica, tem que fazer no serviço para estar aprendendo, beleza? Beleza, gente? Fica com Deus. Se Deus quiser, vai ter mais vídeo para vocês aí. Falou? Forte abraço do Bruno da BL Inovações Porcelanataria, cortes especiais e design em porcelanato. Valeu! Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.